Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Hello from above. Tamo junto, participaram bem aí, jogaram muito. Os finalistas então, Pedrone, Nukeman, Chocolate e Cyber. Agora é a final, hein? Vamos ver quem que vai ser o vencedor aqui. Quem vai receber o prêmio. Ah, o prêmio no caso, né? Eu não falei sobre isso, devia ter falado. O prêmio do vencedor é um kit do Control Shot. E é isso aí, bora iniciar aqui. Os caras tão nervosos já. Ai, ai. Todos os caras que jogaram bem nas outras partidas estão aqui. Nukeman, Cyber, Pedrones, Chocolate. Vamos ver quem que vai sair vencedor aqui dessa. Quem que vai ganhar o kit. Vamos lá. Iniciamos aqui. Pedrones já começou como, velho? Nervoso. Já levou logo dois. Vai levar o terceiro agora. Meu Deus do céu. O cara tá nervoso. O cara tá nervoso. Cyber já vem em segundo lugar. Não vai deixar barato também. Vamos ver quem que vai conseguir manter a liderança aqui. E se alguém vai fazer um comeback no final, né? Que o comeback da última partida, meu amigo. Pedrones veio do nada, veio do além, ganhou de todo mundo. Ninguém esperava por isso. Pedrones continua na liderança. Pedrones que ganhou a última partida. Vamos ver se ele vai conseguir, manter a liderança, né? Tá a disputa acirrada agora com ele e o Nukeman. Vamos dar uma observada aqui no Nukeman. Só vai, meu mano. O Nukeman ganhou os dois primeiros rounds. O cara tem uma precisão. Nossa, meu amigo. Se acerta esse jump shot, seria lindo. Foi quase. Foi muito perto. Só vai, meu mano. O bicho tá nervoso. Cara, tá jogando muito no Nukeman. Vamos dar uma observada aqui no Pedrones. Pedrones esse que venceu a última. Tá acirrado, hein? Pedrones e Nukeman. Chocolate. Mano, Chocolate. Tá vindo de fininho ali. De boas. Cuidado com o Chocolate, galera. Vamos dar uma observada no Chocolatinho aqui. Já tá ostentando aquela Dark Matter zona. Nervosa, né? Empatado com o Pedrones agora. Nukeman e Pedrones em primeiro lugar. Mano, tá muito acirrado, velho. Os caras tão jogando isso aqui já na tensão. Dá pra sentir a tensão no ar, velho. Meu Deus. Ô, todo mundo aqui joga muito. Todo mundo aqui joga muito bem. Muito, muito bem mesmo. Vamos ver se... Nossa, galera. Cuidado com os jump shots do Pedrones, que o bicho é nervoso. Meu Deus. Só vai, Cyber. Cyber tá em último lugar, mas não é... Não é pra tanto, que ele tá bem próximo, né? Ó, passou agora. Cyber tá em terceiro lugar. Só vai, mano. Só vai. Tem que ficar muito atento ao minimapa. Porque tá ligado, né? Então tem como você saber a posição de todo mundo. É uma das vantagens que tem quem sabe olhar muito bem o minimapa. Você consegue posicionar melhor, entendeu? Então, uma dica aí pra quem vai participar dos próximos campeonatos, fica muito atento no minimapa. E sempre vai ser minimapa ativo, né? Ele vai ficar ativo o tempo todo. Nukeman continua mantendo a liderança agora. Pedrones... Mano, Pedrones tá destruindo, velho. Pedrones tá sinistro. Já passou no Nukeman, mano. Tá muito acirrada essa. Tá muito, muito mesmo. Meu Deus. Eu não faço a menor ideia quem que vai ganhar. Quem que vocês acham que vai ganhar? Quem que vocês chutam aí? Todos os quatro são muito bons. Pedrones disparou agora com duas kills a mais, né? Vamos dar uma observada aqui no Nukeman, que ele faz. Morreu um pouquinho. O maior lance que tem nessas partidas de contra todos é você conseguir manter uma região.
Se você conseguir dominar uma região, acabou, cara. Você vence muito fácil. É o que eu costumo fazer, saca? Quem é bom nisso de dominar a região, normalmente tem a vantagem. Porque você não precisa ficar andando. Você só fica esperando os caras virem até você, saca? Então, cara, tem que ter as manhas, né? Tem que ter as manhas. Ó, Pedrones. Mano, no Nukeman tá... Véi, tá muito acirrado isso aqui. Pedrones e Nukeman, toda hora um passa o outro. Vocês têm que pegar firme agora, o Cyber e o Chocolate. Fique esperto, Cyber. Vamos dar uma observada aqui nele. Jump shotzinho lindo. Foi quase. Foi bem perto. Vai, Cyber! Eu confio, Cyber! Nossa, Pedrones. Mano, Pedrones tá com 20 já, velho. Pedrones tá com 20, velho. Nukeman 19. Falta 5 pro Pedrones. Reta final agora, Pedrones. Só vai, mano. Vai que é sua. Tem que conseguir manter o streak. Não pode abalar, velho. Nossa, Nukeman passou, mano. 21 a 20. Meu, 22, mano. Nukeman tomou a liderança do Pedrones. Meu Deus do céu, tomou uma balita. Só vai, Pedrones. Ih, Pedrones tomou também. Mano, vocês fiquem espertos que o Cyber vem. Se vocês bobearem, o Cyber vem, mano. Nukeman com 22. Mano, empatou. 22-22. Pedrões 22, Nukeman 22. Meu Deus, Pedrões passou, mano. É agora, hein? É agora, Pedrões. Vai que é sua, velho. Mano, não afoba. Nossa, meu Deus do céu. Falta uma kill pro Pedrões. Uma kill pro Pedrões e 3 pro Nukeman. Mano, é sua, velho. É sua, velho. Mano, vai que é sua. Mano, vai que é sua, vai que é sua. Pedrões tá vindo ali. Nukeman deu uma bobeada agora, morreu duas vezes, sem matar ninguém. Só vai, Pedrones. Nossa, tomou outra, mano, os caras não querem deixar o Nukeman ganhar. Os caras estão marcando o Nukeman. Pedrones deu uma brisada aqui que eu não sei... Nossa, venceu, mano. Eu queria que vocês tivessem ouvido a reação dele. Não tem como mostrar, porque eu... O chat não passa, saca? O pescado não grava. Cara, jogou muito. Jogou muito, Pedrones. Meus parabéns. Uma salva de palmas para o Pedrones. Vencedor do primeiro torneio de sniper do canal. O cara é massa. Muito. Nossa. Cara, parabéns. Jogou demais. É isso aí, Pedrones vai receber o prêmio, que é um kit do Control Shot. Ô, Pedrones escondeu o jogo, hein? Escondeu o jogo, velho. É isso aí, eu vou enviar o kit pra você lá no endereço que você colocou, beleza? Lá no cadastro. Aí, essa semana eu devo enviar pra você. Então, acho que semana que vem deve chegar aí pra você, beleza? Eu tinha combinado lá no vídeo fazer o seguinte, se você tiver interesse, fazer um vídeo, tipo, você testa ele, aí você faz um vídeo pra mim falando o que você achou. E aí a gente grava um vídeo junto, beleza? Você mandar esse vídeo aí pra mim. Então é isso aí. Muito obrigado aí a todos os participantes. Todos jogaram muito. Parabéns, Cyber, Chocolate, Nukeman. Vocês jogaram pra caramba. Jogaram muito mesmo. E é isso aí. Participa do próximo lá que vocês têm muita chance de ganhar. Foi massa. Vocês curtiram o campeonato? Vão ter mais aí. A ideia é fazer mais. É isso aí, gente. Valeu aí quem assistiu. É, nós estamos junto. Valeu, falou e fui.